E por que você vai morrer, Daniel? Porque eu vou morrer. Olha o que eu tô fazendo. Daniel, fala. Tenho 300 coisas assim. Tipo o quê? Tipo entrevista. O mar, hein? Tipo, eu me pergunto o que será que tem no fundo. É tudo de trabalho? Não, uma é da. Uma é de trabalho, uma é da. Do mestrado. Opa, você vai fazer mestrado? Se der certo, vou. Pescador triste. Eu conheço um cara chamado triste. Lotado no quê? Vai, Lotade! Gêmeos. Gêmeos. Gemas. Jamas. Games. Ai, me assustou! Ui! Fechei a bundinha. Assustei. Ai, otário. Ficou paralisado, seu otário. Deixa eu trocar de Pokémon, vai demorar um século essa luta. Vou botar o Blizzcachu. E aí, gente, bem-vindos a mais um episódio de Emerald, randomizado. Esse é pra recuperar a vida? Acho que é, não é Soft Boy. Ah, deve ser. Tava confundindo com Egg Bomb. Então, como foi a semana? A semana de vocês, a gente tá na segunda-feira. Eu falo como foi a semana de vocês, a gente tá na segunda-feira. Boa campeão. A minha será triste. A minha não vou fazer nada. A minha vai ser triste. Aê, muito. Benjamin. E nós... Por quê? Ah, porque a Black Friday vai até. Vai até só amanhã essa desgraça lá na loja. Não tem ninguém aqui. Por que não tem ninguém aqui? Mas eu espero que fique vazio depois, tipo, não vai ninguém. Então, é, meu, porque acabou. É o lugar onde o senhor Brini mora. E aí depois tem o Natal, sempre tem promoção. Ele é um velho marinheiro corajoso que já enfrentou o mar tempestoso. Seu contrato tem prazo determinado? Então, o meu não tem prazo, mas o... Que tem aquela história do povo pegar mais no final do ano, depois. Você não falou que era até dia 31, Diogo? Então, porque assim, na verdade, o meu não veio com prazo, mas do... De outras duas pessoas lá que foram pegas, vieram com 31, mas o meu não tá com prazo. Tá putinha, né? É porque você não leu. Não, eu li. Tá. Até tipo, amanhã. É que foi meio diferente. Você porque, trabalha até verdade, amanhã? Na verdade, eu não pensei que eu ia conseguir esse trampo. Porque quem viu foi uma amiga da minha mãe. Aí por isso que foi corrido, porque eu não fiz entrevista nem nada, eu só entrei, tipo. Aí sim, Tioguinho. Contatinho. Ah, então só nos passarinhos azul, né? Aí o que aconteceu? O meu contrato é totalmente diferente deles. Como eu tenho ponto pra assinar, eles não tá com ponto até hoje. Tipo. Aí é tudo diferente. Aí eu não tenho esse tempo. Mas eu acredito que talvez seja só até dia 31 de dezembro, né? Mas eu. Porque o deles são. Repara tudo. Mas eu não sei. Por que ela tem o Forrestory? Porque ela é rica. Ela é rica com Y e K. Eu sou rica! Eu sou rica! Nossa, eu comprei Perilous Hill lá no March. Que vai aqui, né? Se ela tiver mais um, eu vou matar alguém. E começa com D, hein? Ixi. Aí sorteia. Pode ser você também. Fazer um Sudoku. A gente tava falando antes do episódio que eu tava com maior vontade de fazer aula de Kendo. Quando eu era criança, ou tipo, mais jovenzinho. Quem? O quê? Fazer aula de Kendo. Fazer. Ha! Toma! Toma na cabeça! Ah, tipo, eu acho que tá. De espadinha. Mas não é um pouco sem graça, porque você fica. Por que você fica lá, tipo, sem ter. Ha! Ha! Só fazendo o meu pra movimento. Pra você treinar sua alma e se tornar um só com a espada. Eu gosto de ver quando tem dois assim lutando, tipo, mas tem isso. Eu sei, mas por só que, tipo, na verdade é muito rápido as lutas de espada. Não é tipo um anime que demora um século assim. Ti-ti-ti-ti-ti. Aqui na versão normal tem um Pokémon tão bom. É campeão! Oxi! É agora! Oxi! Captura! Oi, jovem! Captura! Ai. Já pensou, gente? Ai, ele tem o rap. What the hell? Ele tem os tentáculos. Já pensa a gente captura ele? É o que eu duvido um pouquinho assim, né? Mas. Captura! Não vai ser tão difícil. Porque ele tá nível baixo.
Ah tá, mas eu tenho 3 de catchphrase. Captura! Usa o ataque lendário! Ah, mas... Saca o ataque lendário? Olha aqui, de bater. Madeirada! Ai meu Deus, batendo nele com o quick attack. É hora de capturar! Vai, Pokébola! Não, vou usar bola premium. Vai, bola premium! Desperdiçou a bola premium, mano. Um! Ah, quase! Quase nada! Bzz, bzz, bzz. Parapá, o joguinho é gay. O joguinho é. Ia ser legal se você tocasse a música do Deoxys também. Eu peguei o fone pra ver se era a música do Deoxys. Tava a música normal. Ia ser legal. A gente fica tipo, oxe, que música é essa que tá acontecendo aqui? Entei, é você! Entei! E o Entei me salvou. Um. Então, né? Só fica balançando uma vez toda hora. E o personagem achando que foi quase. Não, vai sim, Deox. É, Hora da captura! Vai, é agora que eu sinto! Só que nem parece útil. Porque a gente não fez o que útil. Quem a Pokémon porta fez? Então é faz gay. Agora. É gay, você começa. Eu sou gay? Isso, se você... Ah, eu já sou gay aqui, ó. Eu sou gay, ó, bicho. Usou Pokémon. Se você... Quem foi? Ah, não foi. Agora eu não sou gay. Eu. Aí vamos vai, agora vai. A terceira por. O Deox, você sabe que é você. Você sabe, né? Ah, você sabe, né? Ninguém vai cair, né, Doug? Agora! Você é meio gay, você. Quase gay, você. Agora é o Daniel. Nossa, eu tô gastando todas as minhas Pokéball aqui. Ó, o Daniel, você tá fazendo essa aqui, velho. E rolar. Mas na próxima, nunca. Na próxima, Daniel, ó. A próxima. Aê, chupeta. Ele não vai poder fazer nada contra o chupeta. Ele vai se matar. Ah, mas aí tudo bem. Agora o Daniel. É você, ó. Daniel, daqui a pouco. Daniel, né? Gay. Ah. Meu. Você chegou mais perto. Ele fez 12 vezes o meu. Você chegou mais perto do seu, hein, Joguinho? Não, mentira. Agora sou eu. Aí depois o Daniel. Pera aí. Eu acho que a gente não vai capturar ele. Vai capturar agora. Eu acho que... É agora! É, campeão. Vamos, Deoxys. Entra aí na Pokébola, eu tenho uma mansão agora pra você. Agora essas últimas duas são do Daniel. Eu tenho uns presentinhos pra você. Eu tenho uma Ferrari pra você. Tudo dentro dessa Pokébola. Você vai ver. Só entrar nessa última Pokébola que eu aposto que não vai entrar. Só entrar. Bom, então... Vamos matar ele, né? Só pra ter a experiência. Nossa, será que ele é muito experiência? Acho que é normal. Tchau. Aí daqui a pouco o chupeta nível 20. Chupeta. Plim! Ok. Eita. Nível 8. Berro. Ah! Que é Berro? É Screech? Acho que é Screech. Deixa eu recuperar lá o negócio lá, o Benjamin. Ele comeu meu Benjamin. Essa. Joguinho aqui! Ei, joguinho, não vai jogar Zeldinha. Não. Majorinha. Não. Majorinha. Não. Vamos lá, joguinho, vamos jogar Majora Mask. Quantas horas de nessa acho que eu terminaria o Majora? Menos do que o. É bem menor que o Kind of Time. Sim. A não ser que você queira fazer 100%, aí é outra história, né, rapaz? Mas 100% é mais divertido de fazer no Majora. Algumas, né, coisas. Algumas coisas são muito chatas de fazer no 100%. Não. Eu não gosto daquela missão do casal, sabe? Eu não gosto. Ah, mas é aquela, tipo, a mais difícil do jogo. Então, mas eu não gosto. Acho muito rolê. Eu só não jogo porque tem muita aranha aí. Ah, meu jovenzinho, mas as aranhas é opcional, rapaz. Não. Será? Vai matar. Vai botar uma aranha na sua calça, Júlio. Eita, o Scyther! Scyther! Eu capturaria, mas eu não tenho como evoluir ele, então não. Tchau. Tinha um jeito de fazer eles evoluírem. É, sim. Né? Tem uma. Tem uns hackzão aí. Não, sem hackzão, na própria coisa. A cara do Akit. A própria randomizador dá pra fazer.
Vamos lá na... procurar bicho na floresta. Na floresta. E estamos na floresta, Petalburg. No bosque, Petalburg. Eu peguei um monte de Pokémon. Você pegou Deoxys, moço? Vá, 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 meus Pokémon insetos. Aí você vê, na verdade, o Deoxys não substituiu nenhum Pokémon, ele só apareceu assim. Tinha uma chance em 3 minutos. Ah, não. Ah, vai ser tudo meu. Ah, não. Pelo menos eu tenho o negócio agora. O Chupeta, que ele tem ataque noturno. Pera, o Chupeta é noturno. Que é o noite Bel? Noturna. Ah, deve ser. Para com isso, Daniel. Eita, no, nós. O Natal tá chegando. Noite feliz. Noite feliz. Sei lá. Eu não vou fazer nada. Não vou ganhar nada de presente chorar, também. Talvez. Vou chorar porque eu não tenho amigos. Vou chorar porque não existe Papai Noel. Não existe Papai Noel. Ah, não! Para de mentir, não, que existe. Mentira, existe sim. Existe. Minha irmã que fala que não existe. Minha irmã falava que não existe Papai Noel pra mim. Mas eu acredito! Eu tenho certeza que existe Papai Noel! Eu vou escrever pra ele. Eu quero um Nintendo Switch. Eu quero... Eu quero um... O Super Mario Odyssey. Splatoon 2. Que mais? Xenoblade 2. Que mais que vai ter? Arms também, eu acho que... Arms seria só se tivesse sobrando dinheiro. Arms, pra... então. Bem assim. Pra jogar de vez em quando. Zelda também. Tem um jogo da hora chamado... Eu pensei em um jogo... Snipper Clips? Falei não, aquele jogo é só. Você quer jogar Snipper Clips? Nem muito menos um 2 Switch. Aquele jogo é pior ainda. O pior é o minigame de tirar leite da vaca. Da teta da vaca. Você já viu esse jogo, Dioguinho? Não. Da teta da vaca? É horrível. É muito bizarro. Só Nintendo pra fazer essas coisas bizarras, mano. Chupeta, nível 9. Mais um Bell. Meu Deus. Onde você achou tanto Bell do assim, tio? Ah. Ali, ó. Ali no canto ali. Aí tem tipo um depósito cheio de Beldum jogado ali. Ali, ó, ali do lado dos Deoxys. É os ovos do Deoxys. Ele achou que era um Pokémon inseto. Ele viu tipo um casquinho assim azul, ele achou que era tipo o Carrablast assim. Que é o casquinho azul. Falou, oh, nossa! Um Carrablast em Hoenn, isso aí é ultra raro! Só que não, né? Vamos lá. Que é assim, é um desparalisa. O nome dele em português fica muito estranho. Quem é aquele cara? Oh. Quem é esse cara? Não achei nenhum ainda. Olá! Você viu algum Pokémon chamado Shroomish por aqui? Não. Eu realmente amo esse Pokémon. Eu estava tramando uma emboscada. Você demorou muito no bosque. Petalburg. Eu fiquei cansado de esperar, por isso estou aqui. Você, pesquisador Devon, me dê esses papéis. Ai, socorro! Socorro! Você é um treinador forte, não é? É, você tem que me ajudar, por favor. O quê? O que você pensa que está fazendo? Não, você vai protegê-lo. Não, ah, tá bom. Não, você vai protegê-lo. Ninguém que atravessa a equipe Aqua. O que é a equipe Aqua? Recebe misericórdia, nem criança. Venha batalhar comigo. Ixi, que símbolo é esse? Ai, meu Deus. Que símbolo é esse? Lá vem o Mewtwo. Lá vem o Deox. Ixi, é o Kate. Não é o nome de mulher, não. Oh, o quê? Eita. Olha, vocês estão bem. Você tá com uma cor meio esquisita, Dante. Você tá meio doente. Nossa, eu pensava que ia ser shiny, mano. Que eu vi uma cor é meio ro... Ai, tirou muito pouco. E eu acho opa, que eu Pokémon elétrico ficou paralisado, hein. É, Dratini Shiny Rosa. É, nossa, eu juro que eu pensei que ia ser... O quê? Vai, chupei. Porque os Pokémon da primeira geração na Emerald são meio... Tão gráfico meio... Bugadão. Porque bugado. Eles meio que não aparecem quase nunca. Então...
Oh, beleza esse hidratinho, desgraçado. Beleza! Mas deixa ó, usar. O Equipe Aqua... Hein, caralho? Mandando bem pros Pokémon roubados. Roubaram o Dratini. Ele foi lá no, na Aqua e capturou o Dratini. Imagina só mais pra frente, enfrentando os Dragonite. Piora e cai. A defesa piora e cai. Toma, derrubaram. É. Ah, é porque Noturno é especial nesse jogo. Sistema de tipos da terceira geração, hein? Belezinha, hein? Então, gente, eu vou explicar. Até a terceira geração, a questão de ataque físico especial era dividida de acordo com os tipos. Então, tipo assim, o tipo água, todos os ataques do tipo água eram considerados especiais. Todos os tipo normal eram considerados físicos. O tipo noturno é considerado especial nesse na terceira geração. Então é por isso que não tá. Então, ó, beleza. Eu odiava esse sistema de calcular físico e negócio especial. Entendi. Porque você dava soco de fogo, soco elétrico. E considerava como especial, assim. É muito sem sentido. Isso consertaram na quarta geração. Chupeta. Aê, falou Kate. Você é muito forte, muito forte. Bicha ganhou 180. Que bom. Aff, você tem mesmo que se intrometer com a equipe Aqua. Venha e lute comigo de novo. Eu queria poder dizer isso, mas estou sem Pokémon. Olha, nós da equipe Aqua temos negócios em Rushmore. Eu vou deixar você ir hoje, tá bom? Não é nem porque você não tem Pokémon mais, né? Ufa, foi por pouco. Graças a você, ele não me roubou esses papéis importantes. Então por que você tá carregando esses bagulho? Olha, eu vou te dar um bom prêmio. Muito obrigado mesmo. Super bola! Eu ganhei uma super bola. O que o bandido da equipe Aqua falou? Algo secreto da cidade de Rustboro? Léo, como ele fala os planos? Uh-oh! É uma crise! Eu não posso perder tempo! Tchau. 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 Vamos continuar nessa. Olá, seu Pokémon está bem? Se seu Pokémon está fraco e você quer evitar a batalha, você deve ficar de fora da grama alta, ok? Ele fala isso logo no lugar que não tem como escapar da grama alta, né? Eita, nós. O Shine! É o do Oeste! Sabe o que eu vou fazer? Não. Eu não quero capturar o Noctowl. Não é um Pokémon que eu queira colocar no meu time agora. Pokébola! Ai, beleza. Tinha um Pokémon me esperando do lado. Eita, Miss Dreams. Acho que eu vou fugir. Tchau. A Miss Dreams tá fofinha nesse esse sprite aí. Tá bem fofinha até ela roubar sua alma. Até ela roubar minha energia vital. Eu quero só do... Porque eu já acabou os PP do chupeta, então não adianta nada. Beldum. Meu Deus, se ele tiver Beldum. Beldum. Ah, O Pokémon inseto. Belo Pokémon inseto esse aí. Pesadelo das cavernas. Quase um Super Sonic. Ele perde o ataque. Sanguessuga. Ainda bem que não tá buffado nessa geração, né, Sanguessuga. Elite Life. Nossa, eles deram uma bufada do caramba, bom, mano. Meu. Eu não sei por que eles bufaram tanto assim Elite Life. Ah, eles quiseram fazer igual que ataque de grama, né? Só que inseto. Que ataque de grama? Que você absorve, né? Energia do. Gigadrain? É. Eles bufaram o Gigadrain? Não, eu tô falando que eles quiseram fazer um de inseto. Ah, mas Gigadrain é 60. Tipo, não. Elite Life virou de 80, o negócio não, assim. Não, sim, então. Mas Gigadrain não é 60. Gigadrain é 60. É fraco o Gigadrain. O que eu tô falando é que eles quiseram fazer um Gigadrain de inseto, entendeu? Porque antes era muito fraquinho, tipo, só... Nossa, era ridículo. Até a quinta... Foi na sexta que mudaram, né? Na sétima. Sétima. Ah, foi até a sexta geração, o Elite Life era lixo, velho. Acho que depois do sol tá pra terminar, hein? Será? É.
Menor, a gente vai... Não morre, por favor. Ai, não. Em 2020 a gente... Você podia perder o ataque elétrico, né, Benjamin? Ia ser bom... Scarlett e Johansson. Acaba? Deixa eu só pegar esse item. Pera, pera, não precisa acabar ainda. Calma, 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 jovem, calma. Aqui, ó. Você quer saber o que tem pra lá? No próximo episódio. Tá, até mais. Falou, não esqueça, pessoal, de se inscrever, até. Seu maldito. Tchau.